Não. O time de Gohan é fraco. Cadê Tuga Besteira? Cara, é da hora, véi. Agora cadê o... Cadê o canalha do... Hagi? Aí. Pelo menos a gente não tem que ficar assim, não tem caixa zero. No zero, acho que só o mesmo personagem que você pode... Só o mesmo cenário. É. É o mesmo cenário. Ó, é sacanagem. Ele fez tudo errado. Sacanagem. Não doeu, haha, não doeu. Esse golpe tá muito empada, velho.
Eu vi os caras jogando o Zero com esse golpe aí. É incrível. Esse cara. Que maneiro. A chance de que não deu certo. Você vai ver quando eu comer minha fruta, você tá fodido. E eu comer minha fruta, né? Ah, não, aí é foda. Esses caras não estão deixando eu comer minha fruta.
que é depois que eu baixo o Spark Zero pra gente jogar? Não, não. Jogar mesmo no cenário? Ué, aqui tem... Aquele cenário é meio zoado, velho. Não. Eu não gosto de jogar naquele cenário. Mas que cenário é plano? Não é esse o problema. O problema é que não é bonito. Hã? O problema é que não é bonito. Eu acho bonito. É branco. Então. Digamos que eu gosto de outra raça. Nossa, é mó racista, né? Eu gosto de negro, que eu posso falar. Ou então verde. Você gosta do negão. Eu tenho que gostar de mim mesmo, né? Meu Deus. Dá minha gatina aqui. Cadê o pé? Darwin mantém, Jason mantém, Salga mantém aqui. Esses três últimos que eu pego, eu sempre pego, eu nunca. O Chase, o Salza e o Darwin. Adoro ele. Tanto que tem até chip dos três. São os personagens mais gays de Dragon Ball. Oxi. Não sei o que aconteceu. The fuck? Come on, baby. Nossa, esse personagem é forte pra cacete, só que ele... Não, eu não tô pouca vida. Ah, tá só certo. É forte, mano. Eu tenho que lembrar os combinhos dele, mano. Ele é foda pro... Eu odeio esse golpe. Aliás, eu odeio todos esses golpes. Oh, não. Pô, velho.
Oxe, que boa é essa? Eu não sei. Sabia dessa não? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Porra. Eu tenho que treinar esse jogo, né? Tem que treinar, né? Tem que treinar esse jogo um dia. Eu nunca tiro tempo pra treinar ele, né? Você matou dois meu já? Vai ser três com os armas. Prendi isso. Right, my chase. Não é isso que eu queria fazer, não. Foda. No meu maior. Será? Interessante. Tá ligado o especial desse Mai Vegeta aí, que ele explode? Sim. Você viu o que acontece no Sparking Zero? Acho que ainda não. E quando ele faz na outra, o outro morre também. Eu morri pra isso, velho. O cara vai se matar e o cara vai ficar com pouca vida. Aí não, o cara me matou junto. Ele ganhou. Aí porra, mano, que merda é essa, velho? Fizeram mais fiel que tava antes. Já tava fiel o anime. Tira a vida inteira, velho. Especial que tira a vida inteira. Bizarro. Cara, eu vou te dizer, eu amo o Majin Vegeta. Eu gostaria muito de jogar com ele, mas eu não gostei do Split Screen, cara. Ah, Majin Vegeta é gostoso. Uhum. A gente sim. Delícia. Vou comer com muito gosto. Uhum. Ah, filho da puta. Eu não sei se é de agarrão. Aí, ó! Você eu sabe, pulo... É que você tem que ter agarrão junto comigo. Ah, é. Eu sou ruim nesse negócio. Pior que esse daqui são os três. Depois vamos jogar PD. PD é ponto de batalha? Não sei o que é isso, não. Ponto de batalha no Dragon Ball. Ah, sim. Fica bora. Mais equilibrado. Meu trio. Oxi. Eu não sei como é, peraí. Não, é aí mesmo. Kindy. Certeza? Como é que é em torneio? É 10 ou 15? 15.
Deixa eu ver. Eu não posso brincar muito, tem que escolher o lixo. Vida é doido. Ah, então eles dão até noitinho, hein? Cadê? Na pele, eu colocar a roupa que eu gosto. Homem, cada personagem. Eu peguei o meu trio, e é o trio que eu jogo. E a Videl tá de brinde. Pô, como é que o Goku é 4? Como é que é o... Assim, tinha que ser Gohan, tinha Gohan é 8. Ah, já sei o que eu vou fazer. Ah, cadê o Android? O Android tá... Uhum. Tem que fazer 3 skins, perfeito. Que merda! Tá muito ruim! Ah, ok. Vai sair fazer. No... Esse Parque Zero é tudo 5. E os mais fortes, tipo Bios, é 10. Cadê o Android? Então não dá pra pegar o Bills e o Wins. Só dá pra pegar só o Bills ou só o Wins. E mais um. Ok. Pô, Mr. Satan é muito fraco, mano. É mais fraco que aqui. O Mr. Satan no... No nosso jogo. Vai lá. Interessante, difícil fazer um time. Difícil demais. Gostei. Tô acostumado a fazer jogar com personagem fraco. Transforma, nem sei. É o R3. Não é possível. O quê? Que bosta, véi. Prefiro jogar esse Spike and Beer. Claro, o jogo que você treinou agora. Eu tô treinando nessa porra, mano. Jogou até online com o maluco, pô.
Pra quem joga no single player, esse negócio. Hã? O quê? Tô jogando single player esse negócio, ele deve ter treinado. Eu treinei, mas, pô, não é a mesma coisa. Que maneiro. Ah, mas queria salvo agora, era pra vir. Porra, foda, o cara sai do meu combo. Foda. É foda, o cara transforma, vira a cara de nível 8, aí fode tudo. Interessante isso da sua ração. Já tem a videozinha ali com a nível 2. Tomei. E essa alda mais forte, nível 5. Eu treino, mas eu treino. Como que fala? Uso movimentos. Eu não treino muito a reação, ah, sabe? Sim. Eu até tento prever, mas eu não consigo prever. Porra! Pode ver eu jogando de vida quando eu consigo bater. Eu consigo fazer uns combinhos da hora com ela. Tanto que adoro jogar de vídeo. Eu tenho medo nessa vídeo aí. Tô fazendo tudo que eu posso, tá vendo? Video... Não andar. Mas essa vídeo aqui tá foda, né, velho? Essa vídeo aqui não tá aguentando, não. Um personagem. Mas também eu tive sorte muita vez ali. É raro. É raro ter essa sorte toda. Que sorte, eu vou tomar no cu. Eu não vou mentir pra você, eu tive sorte muita vez, velho. O Gohan era pra ter morrido nos segundos personagens, velho. Eu tive sorte, eu disse, ah, bora lá. Não vou abandonar a sorte. É, olha a sorte vindo de novo. Ah. Foda. Ah, mano, é muito OP isso, velho. Como é que troca essa porra? Troca de personagem, você aperta os dois pra dentro. Dois pra dentro. Eita, eu consigo apertar dentro de você. Ah. Não conta isso pra ninguém. Ah. Para de me desconcentrar, porra. Ah. Ai, cara. Ai, ai, ai. Olha a tadinha essa porra aí. Caralho. Ai, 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 ai. Eu vou bloquear você, hein. A gente tá indo essa porra aqui. Bloquear essa porra logo, hein. Ai, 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 ai. Não, não. Cara, atira o que blast, cara!
Obrigado. Ah! Fuck. Oh! Vagabunda. Não! Ai, que viado! Você não me ganhou com 16? Não sabia jogar com 16, não. Descobri, né? Ele tem um grave muito legal, cara. Eu sei que é legal. Pô, mas eu não consigo usar o porra do B. Ai, que mentira. Nossa, no Spike Zero esse poder é tão lindo. Ah, depois você vai jogar Spike Zero comigo. Tá marcado. Hum? Tá marcado. Beleza. Você baixar essa porra aí. Não. Obrigado. Acabando essa partida, eu vou dar uma pausinha. Beleza. Por que você se emociona muito, você excitou muito na partida? É. Assim mesmo. É. Ó, vou tentar desconcentrar de novo aqui. Né? Ai. Olha que essa porra! Ai. Eu vou voltar agora, velho. Eu vou voltar agora, essa porra aí. Por favor. Obrigado. Eu esqueci que sou Lizalza, velho. Oh, tô brisando. Nossa, dois cegos. Dois dias de futebol. Ah, porra! Para! Cadê a Videl? Eu quero ela pra mim. Não! Para com isso, Videl. A Videl vai com o mamãezinho todo. Tô com medo. Ah, que porra é essa, véi? Vai, Videl, responde. Não! Não, depois vamos x1. Yeah! Ok, vai finalizar minha Videlzinha. Tá certo. A gente vai depois. Só foi boa. Foi muito boa. Então, só vamos a última aí. A última? X1. Quero X1. Tá bom. Versus menu. Opa. Cadê? Pronto. Vamos lá, jogar certo essa porra. Ah, agora eu gostei. Vou até botar seu cenário, que você gosta tanto dessa porcaria. Ai, caralho. Agora é o que eu falei. I'm going to defeat you. Nossa, tá.
Que merda, véi. Ah, assim eu não consegui aqui. Good game, good game. Foi massa, foi massa. Basta de parkinzinho que a gente joga na outra aí. Uhum. Foi engraçado. Foi massa, foi massa. Tamo junto nessa aí.